1,67 de altura para o Felipe Jesus, 1,70 para o Felipe Cruz. 9 vitórias, 1 derrota tem o Mineiro. 17 vitórias, 3 derrotas tem o Felipe Cruz ainda. Vamos lá, vamos fazer uma luta limpa dentro das regras, protejo o tempo todo, sigam meus comandos. Vamos pro cinturão, alguma dúvida? Então vamos pra luta. Cumprimentos ou não? É, deu uma provocada ali, hein? Felipe Cruz deu um bote ali pra cima do Mineiro. Vamos lá, vai começar então a disputa de cinturão. Lembrando que são 5 rounds de 5 minutos na expectativa. É o Fighting MMA em sua terceira edição. Está valendo! Com os punhos vermelhos aí de calção branco, né? O Felipe Cruz. E de calção cinza e verde, o Mineiro. Tentando trazer aí toda... tentando trazer toda a emoção para uma disputa de cinturão. Categoria peso leve até 70 quilos. É Nova União contra Tim Tavares. Entrou rascando ali por dentro o Mineiro. Expectativa de uma luta técnica entre os dois. E expectativa também de possivelmente virmos um deles em grandes eventos internacionais. Quem sabe pintando no UFC. Sabe que os olheiros do UFC, né, estão espalhados por todas as partes, acompanhando também os eventos nacionais. Curta distância, ele arremessando o braço, o Felipe Cruz. Ele é quem vai ficando mais ali para os cantos, né, do cage, do decágono. É mantendo ali a sua posição, Mineiro. O centro do decágono. Tenta atacar ali no gancho também o Cruz. É o duelo dos Felipes. Toda a movimentação e a estratégia também, né, que envolvem uma luta de 5 rounds. Uma luta em que o condicionamento físico é fundamental. E as pedras aí que você vai colocando uma em cima da outra para construir o seu castelo tem que ser muito, muito bem planejadas, né, Tubariano? Ah, sim. Tem que estar com condicionamento físico, psicológico bom, movimentar bastante, né? E não explodir o tempo todo. Se explodir o tempo todo, não vai aguentar, não vai ter oxigênio até o final. Ó, sentiu ali o golpe o Felipe Cruz. O Mineiro vem para cima para tentar acabar com a luta, quem sabe no primeiro round. Aí tem o braço direito já travado. Fica ali contra a grade mais uma vez. E o Cruz também bate de volta. Tenta mostrar um pouco de ação de retorno. Ação de retorno mais conhecida como reação. Passamos da metade já do primeiro round. É o Fighting MMA edição número 3. Mais um evento nacional que você acompanha aqui, ao vivo, na tela do combate. Aí ganhando passos importantes ali o Mineiro. No centro do decágono. Quase sobrou um chute ali para cima dele. Felipe Cruz também acompanha o movimento. Os dois sempre ali com a guarda elevada. Vale o cinturão, peso leve. Bate embaixo. Bate firme ali o Felipe Cruz. Escapa agora da investida do Mineiro. Vai marcando o posicionamento ali o Mineiro. Vai garantindo ali a sua posição no centro. Isso não garante vitória, né? Mas isso garante ali a perseguição um pouco mais tranquila ali para cima do seu adversário, para cima do Felipe Cruz. Mais um golpe arremessado. Na linha de cintura, trabalhando também nos ganchos. Ataca com o jab à distância.
o público pega no pé também do Mineiro, né? O público não perdoa aí o Mineiro. 30 segundos para acabar o primeiro round. 30 segundos, Jesus! Eu quero a pontuação não oficial aqui do grão-mestre Arthur Mariano. 20 segundos. Só marcando o movimento aí o Mineiro. Linha reta, ele vem mais uma vez. Fica contra a grade ali o Felipe Cruz. Ataca uma perna. Tá travado agora ali o tronco no cantinho. O Mineiro contra a grade. E Osiris Maia só de olho para interromper ao soar da buzina. Fim do primeiro round. Vale o cinturão peso leve. Felipe Mineiro e Felipe Cruz. Arthur Mariano, a sua pontuação. Olha, foi um combate onde o Mineiro, esse tá com short aí, mais em destaque, em amarelo fluorescente, ele tomou mais iniciativa, soltou mais golpes do que o Cruz. O Cruz tá com short branco. Se arriscou mais, botou a mão, soltou mais o boxe. Você vê tentando agora colocar para baixo o Cruz, Felipe Cruz. Ele vence esse primeiro round por 10 a 9. Né? O Felipe Cruz precisa soltar mais, precisa tomar mais iniciativa. Tem soltado pouco os golpes de braço e chutado muito menos, né? Tem se deslocado bastante pelas grades o Felipe Cruz. Vamos ver se nesse segundo round ele consegue movimentar um pouco mais. O Felipe Cruz, ele treina com o Marcos Luiz, que é um excelente treinador de boxe. Faz o trabalho na Tim Tavares. Vamos ver se ele consegue desenvolver mais essa parte também, que soltou bastante, não soltou tanto essa parte de boxe. Só trabalhou muito o golpe reto de esquerda. Vamos lá para o segundo round. Expectativa de 5 assaltos aí para sabermos quem será o novo campeão da categoria peso leve do Fighting. Evento ainda em início, evento que vai esquentando, vai trazendo seus atletas. Em sua terceira edição nessa noite, em 2016. Se acompanhando aí o Felipe Mineiro com os punhos azuis, enfrentando o Felipe Cruz com os punhos vermelhos. O duelo dos Filipes, pela categoria até 70 quilos. Tentou atacar ali o Mineiro, né? Arremessando ali na linha de cintura. Um golpe que ele vem tentando desde o primeiro round. Alguns entraram. Ele que vai tentando manter aí a iniciativa. E quem tenta também encurralar o seu adversário. Escapa do chute alto ali do Felipe Cruz. Um golpe em linha reta agora do Cruz. O Mineiro trabalha no low kick. Olha onde passou esse direto de direita. Aí no olho do olho. Escolhe mais uma vez a aproximação. Aquela aproximação sem querer correr muito risco. Aproximação segura. Isso é envergadura importante, para isso o conhecimento do adversário também é fundamental. Manu tentou atacar de novo a linha de cintura. Quem bate agora é o Cruz. Bate em cima, bate no jab. Investindo de novo. Sempre preparando ali o braço direito também o Felipe Cruz. Chute com chute. Aí golpe anulado. De base agora, vai atacar de canhoto por ali o Felipe Cruz, não, já voltou para a base original, trabalhando ali com o jab de esquerda. Tô ouvindo o corner também do Mineiro, né, o Marlon Santos falando, tá enquadrado, que é para soltar agora os tiros, né. Ele e o Emerson Falcão ali do lado. É um chute agora no corpo, chute na linha de cintura. O chute que explode por ali. O Felipe Cruz também tenta dar contra a investida. Quase colocou a cabeça a prêmio. Ele vai atacando em cima aí o Felipe Cruz.
Dois minutos finais do segundo round. São cinco assaltos valendo o cinturão da categoria peso leve. Uma luta de muito estudo entre os dois, né? Uma luta em que os dois não correm muitos riscos, Arthur Mariano. Pois é. Até o momento, o Mineiro estava até pouco antes. Agora o Cruz conseguiu soltar alguns golpes. Tomou um pouco mais de iniciativa, soltou alguns retos, um cruzado. Mas continua a deslocar pelos cantos, né? Ele tem recursos que ele pode trabalhar pelas laterais, jogando golpes de encontro e sequenciar mais. Principalmente que trabalha bastante a parte de boxe, o Cruz. Agora, como você tinha dito, Prota, eles estão trabalhando sem se arriscar. Agora chega uma hora que você precisa se arriscar também. Para você buscar uma vitória, você precisa jogar no risco. Lógico, o risco com mais segurança possível, mas você precisa se arriscar. E ele pediu agora para o Felipe Cruz atacar também no contragolpe. Ele balança de um lado para o outro. São os 50 segundos finais do segundo round. É o Fighting MMA, edição número 3. Ao vivo para você que está acompanhando aqui conosco nesse domingão. Final de semana que já teve UFC, final de semana que já teve disputa de cinturão peso pesado. Com o Stipe Miocic ficando com o título, defendendo pela primeira vez. E agora estamos acompanhando também a primeira disputa de cinturão do Fighting, na categoria peso leve. Agora no chute, agora o Mineiro. Chute forte ali, botando, fazendo caminhar para trás o Felipe Cruz. Os dois ainda vão se preservando bastante, né? Para os três rounds que ainda teremos pela frente. Seguindo aí o curso regular da história. Fim do segundo assalto. Saiu ali mexendo no olho direito, né? O Felipe Mineiro. E os melhores momentos com os comentários de Arthur Mariano. E também, quem tá ganhando até agora, Arthur Mariano? Esse round foi um round com mais equilíbrio. O primeiro round foi claro. O Mineiro teve mais iniciativa. Nesse round, o domínio do centro do decágono foi mais uma vez do Mineiro. Mas em alguns momentos o Felipe Cruz, ele tomou a iniciativa, trabalhando com golpes retos, cruzando, buscando combate. Mas o Mineiro também atacou algumas vezes, dando margem para os dois atletas. O Mineiro busca o combate também, trabalha golpes retos, cruza. Está aí já o reinício do combate. Esse round eu marco para o Felipe Cruz. 10-9 para o Cruz. Vamos lá então para o terceiro round. Então tá tudo igual, né, Tubarão? Tudo igual, porém, com margem. Esse segundo round poderia ter marcado também para o Mineiro, tá? Muito equilíbrio nesse segundo round. Tudo igual então no terceiro round, valendo o cinturão da categoria peso leve do Fighting MMA, edição número 3. É o combate mostrando para você mais um evento nacional. Aí o Felipe Mineiro com os punhos azuis enfrentando o Felipe Cruz com os punhos vermelhos. Eles já começam na trocação mais uma vez. Luta basicamente em pé. Tá com um pequeno corte ali também debaixo do olho direito, né, o Felipe Mineiro. É Nova União contra Tim Tavares. Vai batendo agora o Felipe Cruz, ó, ganhando mais confiança. Ataca também na linha de cintura. Bate e mantém a distância, dá um passo para trás. Mais uma vez. Luta volta um pouco mais tensa aí para esse terceiro assalto. De novo, golpeia. Bate duas vezes agora o Felipe Mineiro. Tenta atacar na linha de cintura, faz a movimentação. Sangue escorrendo já pelo seu olho direito. Trabalha no jab forte aí o Felipe Cruz. Ele bate e se afasta. Aí usando essa estratégia aí também para manter a distância, para manter aí a sua integridade. Um minuto já rodado, mais de um minuto já rodado desse terceiro round. De novo, golpes fortes agora do Mineiro na sequência do Felipe Cruz. Aquele olho direito, ele vai preocupando também, né? Porque ele cai sangue no olho, né, Arthur Mariano? Atrapalha bastante, atrapalha a visão. Por enquanto ainda não é um problema para ele, mas o Felipe Cruz, já sabendo que aquele olho tá magoado, ou aquela parte do rosto tá magoada, pode exatamente mirar ali. Assim, atrapalha tudo, né? Mexe com o psicológico, vai tudo.
E é exatamente o que ele faz, ó. Um uppercut ali agora, escapando também o Mineiro por cima. Golpeando forte, golpeando firme. E tem o lado contrário também, né? Às vezes motiva o atleta a querer acabar com o outro. É o que vai tentando aí, os dois vão travando um bom duelo. Pelo menos agora nesse terceiro round, as coisas vão mudando um pouquinho. É o Fighting MMA. Terceira edição. Evento que ainda vai se desenvolvendo, vai crescendo no Brasil. Prota, eu vi um atleta lá do Rio Grande do Sul, Hélio Deep, quando ele viu o sangue escorrer do rosto dele, nossa, ele passava a mão e ele, aí que ele partia pra cima, hein? Hélio Deep, é o nome dele. Cada um tem uma resposta diferente, né? Por enquanto o Felipe Cruz tá com sangue no olho, né? Usando assim a expressão tá com sede de vitória, tá querendo ganhar. Faltando um pouco mais de 2 minutos para acabar aí o terceiro round. E o Marlon Sandro ali, o Emerson Falcão vão gritando, né, a todo momento também com o Felipe Mineiro ali, orientando, dizendo que ele tá se cansando. Dizendo que o Felipe Cruz não tá aguentando o tranco. Aí ele faz ali a proteção ali na perna, nas costas também, para tentar botar para baixo. Mas boa proteção na sequência o Felipe Mineiro. Ficando ali contra a grade. Respira, bate por cima também o Felipe Cruz. Bateu forte. Mais uma vez. Felipe Cruz vai se mantendo aí íntegro nesse terceiro round. 1 minuto e meio para acabar o terceiro round. Entra o chute frontal ali o Felipe Mineiro. A luta começou boa, tá esquentando no terceiro assalto. E agora o Felipe Cruz vai se esquivando. Tava trabalhando bastante nos jabs, né? Tava, inclusive, surtindo efeito. É o que ele volta a fazer agora. Escapa agora o giratório de direita. Vai pra baixo a luta. Cai por cima ali o Felipe Cruz. E cai, já tentando passar ali a meia guarda, ó. Tem a sua perna esquerda travada, vira de lado. Felipe Mineiro vai tentando controlar as ações ali por baixo. Por enquanto vai tentando se segurar. 30 segundos finais. Aí tem que trabalhar no ground and pound por dentro. Ali ele se apoia em uma perna, né? Vai tentando buscar ali a firmeza nas duas pernas para ter mais força para trabalhar por cima. 10 segundos, não tem muito tempo ali o Felipe Cruz por cima. Só se defende o Felipe Mineiro. Osiris Maia vem para dar um toquezinho, buzina suada. Fim do terceiro assalto. E claro, vamos agora com a pontuação do mestre Arthur Mariano, porque é o seguinte: terceiro round, alguém está na frente, Arthur Mariano. Vamos lá. Se no segundo round tinha margem para um lado e para o outro, nesse terceiro não tem margem nenhuma. Claríssima vantagem do Felipe Cruz. Tomou iniciativa total, veio com tudo, jogando por cima, foi melhor e colocou para baixo. Jogando por cima, conectou os melhores golpes. 10 a 9, Felipe Cruz. Já na minha contagem, tá vencendo o combate no geral, né? Sendo que é bom lembrar, no segundo round tinha mais tanto para um quanto para outro. Então, por enquanto, tá aberto o combate. Vamos pro quarto round. Arthur Mariano faz tantas anotações aqui no papel dele, ó. Tantas anotações no papel dele. Uma coisa impressionante aqui. Ele vai anotando os golpes, né? Para dar a pontuação aqui certinha. Tá botando o protetor já o Felipe Mineiro. Por enquanto, Felipe Cruz na frente. Aí os Osiris Maia, eles estão preparados, estão prontos para a luta. Vamos pro quarto assalto então. Vale o cinturão, peso leve do Fighter. E eles já voltam para esse penúltimo round. Já trocando ali no centro. Mantém a distância aí o Felipe Cruz, de calção branco. Felipe Mineiro, de calção cinza e verde. Acho que é cinza, né? Se eu não tiver enganado. Mas dá pra entender. Cinza é verde. Vai batendo ali por cima o Felipe Cruz. Trabalha no jab também.
caminhando para cima. O Felipe Cruz vai ganhando moral. Por enquanto vai vencendo o combate aqui com a pontuação não oficial do grão-mestre Arthur Mariano. 29-28. É a nona luta da noite. Último combate, a atração principal para você ligado aqui conosco. Bom direto de direita agora do Felipe Mineiro. Fica encurralado ali o Felipe Cruz. Como se estivesse esperando realmente para trabalhar no contragolpe. Já absorveu bem aquele golpe, já engoliu aquele golpe. Tenta trabalhar nos chutes agora o Felipe Mineiro. Aí tem a luta travada por ali. Um chute forte ali na linha de cintura mais uma vez. Trava a perna, trabalha no single leg. Uma perna apenas agarrada. Aí vai saltando. Virou um saci pererê ali o Felipe. O Felipe Mineiro. E contra a grade agora. Vamos ver como é que ele vai se sair. Um pouquinho de pressão ali pra cima dele. E o Osiris Maia separou e mandou os dois pro centro. Tenta trabalhar ali com um gancho na linha de cintura. 2 minutos rodados já do quarto assalto. Caminha para cima o Felipe Cruz. Caminha para cima o Felipe Cruz. Vale o cinturão da categoria peso leve. Passa o uppercut, o direto também. As boas esquivas aí, ó. E o jab do Felipe Cruz está funcionando, ó. Travou as duas pernas, se equilibrou bem. Ótima defesa de queda do Felipe Mineiro para ficar em pé. Aí como ele abre bem a base, ó. Abre bem a base e vai investindo força, vai investindo energia ali para tentar botar essa luta para baixo o Felipe Cruz. E isso pode ser um problema. É o penúltimo round, né, de 5 que estamos acompanhando. Isso pode pesar também até o final da luta. Joelhada de resposta do Felipe Mineiro. O braço ali esgrimado, o braço esquerdo, já tentando controlar as costas. E de novo, Osiris Maia quer combate, quer contato dentro do decágono do fighting. Vai caminhando para trás o Mineiro. O golpe entra, desequilibra ali o Cruz e vai para baixo já pegando na perna. Aí tentando agora o calcanhar. Girou. Fez boa proteção, saiu do golpe, escapou da finalização o Mineiro. 1 minuto e 20 para acabar o quarto assalto. E o Brasil inteiro acompanhando aqui na tela do combate esse penúltimo assalto que vale o cinturão da categoria peso leve no Fighting MMA. O primeiro cinturão a ser disputado dentro da organização. Agora trabalhando no single leg, ele travando bem a perna para quem sabe botar para baixo. Último minuto. Será que iremos ainda pro quinto assalto? É uma luta disputada. Casa cheia, público muito bom aí no ginásio Moringão, em Londrina, no Paraná. Uns 30 segundos finais para esse quarto round de luta. Vai cansando, os dois vão trabalhando de forma extenuante aí nesse final de quarto round. Quem sairá com o título de campeão do Fighting? Fim do quarto round. Felipe Mineiro e Felipe Cruz. Nova união contra Tim Tavares. E quem vai dar a pontuação aqui até agora é o grão-mestre Arthur Mariano. Felipe Mineiro empatou nesse quarto round ou Felipe Cruz abriu vantagem ainda mais, Arthur Mariano? Olha, round onde começou tomando mais iniciativa o Cruz, mas com a resposta do Mineiro. E aí houve um equilíbrio no momento, mas o final
o Cruz conseguiu botar mais um ritmo, encurralou nas grades o Mineiro e terminou o round assim, colocando essa pressão nas grades, mesmo sem colocar para baixo. Eu dou a vantagem para o Cruz. 10-9 esse round para o Cruz. Ele abre a vantagem na minha pontuação. Então, já abre 2 pontos de vantagem. E situação complicada aí para o Mineiro. Aí o Osiris Maia então esperando os dois voltarem, os dois já recompostos. O abraço fair play ali, o abraço dos dois no centro do decágono do Fighting. Vamos lá pro último round. Vale o cinturão, peso leve. Do golpe na linha de cintura. Golpe alto também com a ponta do pé. Felipe Mineiro aí com os punhos azuis, calção verde e cinza. Bate forte ali com o chute, agora o low kick. Enfrentando o Felipe Cruz com calção branco. Bom, direto de direita. Felipe Cruz caminhou para trás. Engoliu, absorveu bem o golpe. Mostrou que tem queixo duríssimo ali, resistente. E agora o olho esquerdo também do Felipe Mineiro começa a dar um pouquinho de trabalho. O olho esquerdo também oferecendo perigo aí. E é mais um alvo também pro Felipe Cruz fazer o seu trabalho. Pronta. Seguinte, ó. Primeiro e o terceiro round foram claras as pontuações. Agora o terceiro e o quarto houve uma dúvida. Pode ir para um lado quanto para o outro. Então esse quinto round define o resultado desse combate, tá? E o Felipe Cruz agora é quem assume o centro do decágono para tentar, quem sabe, sair com o cinturão. Uma luta extremamente disputada. Golpe a golpe, soco a soco, chute a chute, joelhada a joelhada, pegada a pegada. Bate agora ali o Felipe Mineiro, trabalha também no gancho embaixo. Tenta o chute alto ali o Felipe Cruz, vai se mantendo ainda no meio. Ataca no jab, forte. Vai balançando a cabeça ali do Felipe Mineiro. Ataca também no cruzado de direita. Boa resposta do Felipe Mineiro. Ataca firme. É uma luta digna de cinturão. Bambiou, cambaleou por ali o Felipe Cruz. Ótima sequência do Mineiro. Vai travando a luta agora contra a grade. Vale o cinturão da categoria peso leve do Fighting. O primeiro cinturão sendo disputado no Fighting MMA. Um evento nacional, um evento que vai crescendo, vai se desenvolvendo, né? Apenas na sua terceira edição. É um bebê ainda no mundo do MMA, mas e que trouxe boas lutas pra gente nessa noite e que promete ainda mais. O presidente, né, o Henrique Ferrareto, prometeu mais eventos pro ano que vem. E aí está, não tem mais condições de prosseguir na luta. O Felipe Mineiro, vitória de Felipe Cruz. Ele é o novo campeão da categoria peso leve do Fighting MMA. Após interrupção médica, após não ter condições clínicas de prosseguir no combate, o Felipe Mineiro, campeão peso leve, Felipe Cruz da Team Tavares, grão-mestre Arthur Mariano. Prota, grande combate, dois atletas se deram o máximo. Você viu o estado que ficou o Felipe Mineiro. Só deixando claro aqui, quando eu falei dúvida no segundo e no quarto round, na minha pontuação a vitória do Mineiro, na minha pontuação que estava, mas no segundo e no quarto round houve um equilíbrio. Então, para os jurados, a gente não sabe o que os jurados marcaram, mas na minha pontuação eu marquei a vitória do Cruz, mas sabendo que houve um equilíbrio, poderiam ter marcado. Então o quinto round ia definir realmente o vencedor, sendo que na minha pontuação eu marquei para o Cruz. Então na minha pontuação seria difícil o Mineiro levar, tá certo? Então, grande luta, os dois atletas estão de parabéns, tanto o Mineiro quanto o Cruz. Você vê que o Mineiro partiu para cima dele, veio com tudo, poderia vencer esse round até por nocaute, como o Cruz também, dois atletas de altíssimo nível. Tá aí o Marcos da Luz, que faz um trabalho belíssimo de boxe em Floripa,
tá de parabéns também. Tive com ele em 2005, 2006, fazendo treino de boxe lá na, com os cubanos. Aí o Marco da Luz com os cubanos em São Paulo, com a Confederação Brasileira de Boxe, que deu um resultado belíssimo esse ano aí nas Olimpíadas, trazendo as medalhas de boxe. Tá aí ó, o recado. Maravilha, Tom Mariano. Temos aí então o campeão, né? A interrupção. Estamos só esperando o anúncio oficial para termos ali o cinturão então colocado no Felipe Cruz. O Emerson Falcão ali, o Marlon Sandro não concordaram muito, né, com o resultado final ali, com a interrupção médica, né, com... E tá sendo atendido ainda ali atrás o Felipe Mineiro. O cinturão é bonito, hein? A gente já mostrou aqui ao longo da nossa transmissão também com o Rodrigo Albornoz. Bem acompanhado das Decagon Girls. E ainda fica ali inconsolável o Felipe Mineiro. Osiris Maia já está preparado ali para erguer o braço do campeão. Peso leve do Fighter. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio oficial desse confronto. Aos 2 minutos e 30 do quinto round, por interrupção médica, portanto, nocaute técnico, o dono do cinturão, peso leve do Fighter MMA, Championship, é o atleta Felipe Mineiro.